Fala galera, depois estamos aqui para mais um vídeo de Brawl Stars. No nosso último episódio a gente abriu esse pau lixo que... Não vou falar nada. Aquele baú é um traidor e eu tenho 128 amigos. E bora na batalha aqui no showdown com o... Eu tenho Boo, Shelly, Nita, Colt, El Primo, Poco. O que tem mais troféu é o Poco, mas eu quero o El Primo. Não, El Primo não, El Primo não. Eu disse El Primo não. Porcaria. Agora a gente entrar na partida e a gente volta. Galera, eu voltei o jogo, fechou sozinho. Eu abri ele aqui de novo. Deus, não sei o que aconteceu. Tem um... Quê? Não tentou entender, né? Nada. Nada, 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 nada. Eita. Tem o Brawler ali, errou o Boo. Eita, o Boo ali. Boo, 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 Boo. Ah não, uma Jessie não. Ai! Vem aquela Jessie. Outra! Outra desse cara que eu esqueci o nome. Comenta nos comentários qual o nome daquele cabelo que eu esqueci. Ele tá querendo me matar. Por favor, que o Spike não tá aqui. Eita. Eu nem sei como que eu consegui um, se eu nem fiz nada. Então, cara aí. Eita, não, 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 não. Sai, sai. Eu não. Sai. A gente subiu de nível, estamos no nível 18 e só falta 210 XP pra gente ir pro nível 19, que está perto do... a gente tá perto do nível 20. Vamos ver aqui no meio, que não tem absolutamente ninguém, isso é bom. Shelly. Tem outro El Primo, só que muito mais fraco. Tem um Gohan ali, que é a fusão de Goku mais Gohan. Eu vi um El Primo por aqui. A gente tem que ganhar troféu pra conseguir um Brown Box. E meu sonho é conseguir o Crow. Por quê? O Spike ele dá muito dano, o Crow também. Então comenta nos comentários qual vocês queriam. Galera, comenta nos comentários qual Brawler vocês queriam pra jogar. Não, o Brawler lendário. O Spike ou o Crow. Porcaria, tombou. Eu vim no meio pegar essas caixas aqui. Caixas pra poder. Ui, errou seu coach. Meu Deus, velho, que coach é esse? Eita, eita, tem outro coach. O coach é muito bom, hein? Mira muito longe. Ai, o Frank tá aqui. Socorro, Frank. Não, não, quase. O Frank tá querendo zoar eu.
pra ele. Nossa, tem outro lá embaixo. Mas eu não sou idiota pra ir lá. Ok, tem 5 vivos. Oh, nossa. Opa, tem alguém me olhando. Tô com medo. Eita, tem um coach lá. E tem um Bu também. Ah, meu Deus do céu. Eu vou esperar eles morrerem. Oh, porcaria, uma Shelly. Não, tô cercado. Falta três. É eu, esses dois. Meu Deus, velho, tão muito... Ah, vou esperar esses dois se matarem. Oh, coitadinha da Shelly, ela vai morrer pelo veneno. Agora só eu e a Shelly. E ganhamos! Menino manja. Menino manja nisso. Manja, que manja, sou eu. E se eu conseguir 500, eu vou desbloquear a Jess. E se eu conseguir 800, eu vou conseguir. E se eu conseguir 1000, eu vou desbloquear a Jess. 2000, Dynamite. E 3000, o B. Qual é o máximo? O máximo é 14.500. E 6.000. Vamos aqui para a partida do Showdown. Mas não, bora no rest com o coach. É no modo 3 contra 3, só que com cofre. Oh! O Bu Viking. É muito engraçado. E falei, qual é o objetivo desse rage? É conseguir dar o maior dano que a gente dá. E aí, seus idiotas. Vocês são idiotas. Eu não acredito que eu sou bem doninho nele. Eu tenho que subir de novo. Aí estão usando a inscrição no cofre. Boa ideia, filho. Boa ideia. Aqui. Ai. Aí se esconde. Porcaria, eu só dei um tiro. Que lixo eu sou. Mata a Sanita. Ah, porcaria, esse urso não é. Para, urso. Urso, para. Porcaria, perdemos. Desiste, gente. Perdemos. Vamos nesse. No modo duplo com o... Salamininguete. Sou desse colorido que foi você. O coach de novo. Ah, tá bom. Você é o coach. Felipe. 5 contra 5. Fiquei jogando e agora bora no modo Showdown. Dupla com o
Dundu Unite, Salame Lingue. O sorvete que eu escolhido foi você. Sim. Foi o Poco. Poco com a Anitta. Anitta, o nome dela é Anitta. Ele dá 840 de dano, é nível 4, é bem forte. E se ele ir pro nível 6, ele vai dar 1000 de dano. Isso vai ser perfeito. Anitta, corre daí, vai. Corre. Corre que eu cuido dele. Ai, ele é muito forte. Boa. Filho da mãe! Eu não vou usar. Ixi! Que foi? Tá com medinho? Eu acho que ele tá com medo. Eu acho que ele tá com medo. Ei, volta aqui. Ai! Não! Rank 3. Bom, pessoal, mas esse foi mais um vídeo de Brawl Stars. Se você gostar, deixa o seu like, se inscreve no canal para mais episódios. Se vocês querem, comentem. Valeu, tchau.